Nossa, hoje a Mommy Long Legs está travando muito, hein? É que ela está com longos legs. Deve ser culpa daquele robô que tá do lado dela, hein? O Bug Bot. Sabe jogo que você estoura bolinhas e é anti-estresse? Não. Qual jogo? O Puppet Playtime. Cara, qual o seu personagem favorito de Toy Story? Eu gosto do Buzz. Já o Hug, Wood. Ei, bro, qual sua comida favorita? Brownie. E seu personagem favorito do FNAF? O Brownie. Você parece abatido. O que você tem? Bronquite. Vala, meu Deus, deve ser doido. Qual o esporte favorito do Hug Wug? Não sei. Qual? É o rugby. Sabe qual o jogo favorito dos youtubers de Poops? Não. Qual? O Poop Playtime. Sabia que a Pops, amiga do Chaves, ganhou um jogo? Não sabia. Qual jogo? Pops Playtime. Sabe qual é o gato que vai pra granja? Não. Qual? O Crunchy Cat. Amém. Olha só, é o Sonic.exe. Eu não sou o Sonic.exe, seu Zé Mané. Sabe qual é o jogo favorito do Hug Wug? Não. Qual? O Ragnarok. Qual é a sua música favorita? Eu gosto daquela! A Sunflower! Sabe que o Hug Wug gosta de colecionar? Não. O quê? Ele gosta de colecionar Funko Pop. Esses Funko Pop é muito popular por aqui. Sabe o robô que tem um barco? Não. Qual? O Bug Bot. Sabe por que a namorada do Hug Wug fica escondida? Não sei. Por quê? Ah, porque ele falou pra ela que sumisse. Você sabe qual creme dental o Hug Wug usa pra escovar os dentes? Não. Qual? Ele usa Sorriso. E o jogo que tem padrinhos mágicos, você já viu? Não. Qual jogo? O Pop Play Team. Por que você tá arrumada assim? Porque eu vou na missa. Que se missa? Sim, isso mesmo. Sabe por que o Hug Wug tá verde? Não. Por quê? Porque agora ele é o Hug Wug. Sabe qual filme favorito do Hug Wug? Não sei. Qual filme? O Thor Ragnarok. Cara, por que você tá se coçando? É que estou com pulga a pular. Sabe o jogo onde você come espinafre enquanto corre de brinquedos do mal? Não, cara. Qual jogo? O Popeye Playtime. Ei, Wally! Qual o seu filme favorito? Ah, é aquele, o Wally. Sabe quem só fica dando ordens? Não. Quem? A Mandona. Qual o jogo favorito da Amanda? Sei não, cara. Qual? Amanda Us. Ah, manda outra, vai. Você gosta de maçã? Ah, eu não vou cair no seu joguinho. Eu vou amassar sua cara. Sabe a ovelha que tem uma fábrica de chocolate? Não sei. Quem? O Wally Wonka. Sabe o animal que faz o mel? A abelha? Aquela que deu fim na ovelha. Ah! Nossa, você tá igual uma senhorinha. Ah, é porque eu sou uma ovelha. Sabe aquele jogo onde os monstros dançam funk? Não. Qual jogo? O Rabão Friends. Você sabe qual a comida favorita do Blue? Não. Qual? Blueberry. Cara, por que esses monstros estão de óculos? Ah, é porque agora eles são os Ray-Ban Friends. Você sabe por que o Green tá todo arrumado? Não sei não. Por quê? É porque ele vai pra igreja. Sabe qual é a série favorita dos monstros do Rainbow Friends? Não sei. Qual? Eles gostam de Friends. Você sabe por que cada monstro do Rainbow Friends é de uma cor diferente? Não. Por quê? Porque eles são os Rangers Friends. Sabe qual é o filme que o Red gosta? Não sei. Qual? Ele gosta de Red, crescer é uma fera. Sabe o banco preferido do Rainbow Friends? Não, qual banco? A caixa. Sabe por que o Green tá falando inglês? Não sei, por quê? Porque ele é gringo. Você sabe qual a bebida favorita do Red? Não sei, qual? Red Bull. Cara, qual sua comida favorita? Eu gosto de laranja, já o Purr, pão. Sabe qual o jogo que o Red não gosta? Não, qual? O Red Dead Redemption. Mano, por que tem dois monstros naquela moto? Ah, é porque eles são os Robão Friends. Perdeu, passa tudo. Puxa, cara, levaram tudo mesmo. Sabe o que a Vene usa pra limpar as manchas que ficam em seu corpo? Não, o quê? Ela usa Vênus. Qual a sua cor favorita? Roxa, né?
Sabe a fruta preferida do Mango? Não! Qual? Manga! Cara, você perdeu peso? Não. Por quê? Porque você está... mangro. Que animatrônico é aquele ali? Eu sou o Sandrop. Sabe por que o Moonrise está andando de costas? Não sei. Por quê? Porque ele está fazendo um moonwalk. Sabe o urso que faz pesadelos? Não. Que urso? O Freddy Krueger. Sabe o jogo onde todo mundo vive com dores? Não. Qual? Ah, é aquele, o Doors. Ah não, meu sorvete caiu. Deve ser culpa daquele cara ali. Ele tem muito olho gordo. Olha ali uma figura. Ah, é da Copa? Não, é só aquele monstro ali. Oi. Você conhece a aranha? Hã? Que aranha? A que Timothy de Sus... Hey, Sick. Quero um pedaço do meu sanduíche. Sei que sabe se quiser me dar. No caso, eu vou comer sozinho. E eu vou encher o meu ambucho. Sabe o jogo favorito de Scratch? Não, qual? O Scratch. Mas tu é uma figura mesmo, hein? E então, gostou das piadas? Gostei sim. Então ri de... Cara, cadê o Bingo? Ah, ele deu uma saidinha e já volta. Saiu? Mas saiu pra onde? Saiu pra jogar bingo. Onde mais ele estaria? Sabe o celular que o Snork usa? Não. Qual celular? Ele usa o Snork. Sabe o que o Bingo faz no jogo de futebol? Não. O quê? Ele faz um bingo. Qual personagem de Steven Universe você mais gosta? Eu gosto da Garnet. Já o Drop Pérola. Gente, o Bingo se machucou. O quê? O que aconteceu? Uma bingorna atingiu ele. Sabe quem só perde? Não, quem? O Drop perde. Sabe a comida favorita dos Banana Splits? Mas essa é fácil, é Banana Split. Não, calma, espera aí. Eu não acredito, mas que porcaria. Ô, produção, que piada horrível em perder a criatividade. Amadores. Não tem mais escapatória, Nancy. Venha comigo. Nem sonhando. Ei, qual é a sua operadora? Eu uso hoje o Dustin. Ei, Will, que som a ambulância faz? Prefiro não responder. Wee-woo, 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 wee-woo. Nossa, mas esse monstro tá velho, hein? Não, é porque não demo gaga. Sabe ser onde todo mundo tá resfriado? Não, qual? É aquela, Stranger... Cara, acorda, acorda! Você tem que fazer ele escutar a música favorita dele. Esse é o problema, ele não tem música favorita.